Oi, gente. Oi, turma 61, tudo bom com vocês? Aqui é a Rafaela, professora de Geografia. E na aula de hoje nós iremos fazer a revisão do capítulo 5, que tem como tema Planeta Água. O conteúdo da aula de hoje vocês encontram a partir da página 15 da nossa apostila. Então, galera, nesse capítulo, como vocês já sabem, nós vamos falar sobre água, né? Sobre as águas do nosso planeta. E não é à toa, né, que o planeta Terra é chamado de planeta água, porque, né, a grande maioria do nosso planeta é composto por água. Então, nós começamos revendo o ciclo da água. A água é indispensável para a vida, é encontrada na natureza, em diversos lugares, de diversas formas, né, em rios, lagos, mares, oceanos, no subsolo e também, né, em forma sólida, nas geleiras. O ciclo da água, ele é fundamental para o planeta, tá? Por quê? Porque além de ser fundamental, né, pro desenvolvimento da vida no planeta, né, da vida humana, também vai interferir no clima, né? No ciclo da água que a gente vai ter, né, todo aquele processo que a água começa no estado líquido, vai passar para o estado gasoso devido à ação do calor do sol. Né? Quando ela passa para esse estado, depois passa do estado gasoso para o líquido ou para o sólido, né? Ao se tornar nuvens, e as nuvens podem ser carregadas de água ou de gelo, dependendo da região. Finalmente cai a chuva, né? Volta para o estado líquido, volta para a natureza e o ciclo se repete. Certo? Além disso, é importante, né, a gente destacar o papel das águas das chuvas penetrando nos solos, né? Naqueles solos que são mais permeáveis, que têm essa capacidade, né, da absorção, e essa água vai se infiltrar em camadas mais profundas, e é através dessa infiltração que as plantas, né, utilizam a água para poder existir, né, para poder ali fazer a sua manutenção da vida e tudo mais. Certo? Depois que nós revimos essa parte do ciclo da água, nós começamos sobre os rios. Primeiro, galera, é fundamental que a gente saiba o que é um rio, tá? O rio é um curso natural de água doce que flui no sentido de um oceano, lago ou mar. Gente, o oceano, ele sempre vai correr. O oceano, desculpa, o rio, ele sempre vai correr do alto para cima, tá? Porque a força da gravidade vai estar agindo. O local onde o rio nasce é chamado de nascente. E o local onde ele deságua, né, onde ele acaba, é chamado de foz, tá? O caminho que o rio percorre, né, desde o lugar de onde ele nasce, a nascente, até a foz, é chamado de leito do rio. Em diversos rios, a gente vai ter uma coisa, né, chamada corredeira. O que que são essas corredeiras? Basicamente, o aumento da velocidade das águas em decorrência de uma inclinação do terreno. Além disso, alguns cursos d'água, né, possuem cachoeiras, certo? E essas cachoeiras vão ter formatos diferentes, podem se apresentar de diferentes formas. Ela pode ser em formato de cascata, formato de camadas, né, onde a água cai em uma série de etapas distintas. Pode ser em formato de catarata, pode ser em formato de salto, certo? E nós vimos, né, a característica de todas elas e essa E esses tipos de cachoeira são facilmente, né, determinados com aspecto, né? Vão dar cara diferente para uma cachoeira, tá? E outra informação importante que a gente viu, né, ao longo dos nossos estudos é que o nível da água dos rios não é o mesmo durante o ano todo, né? O nível das águas dos rios vão depender diretamente da quantidade de chuva, né? E dependendo da localização também do derretimento das geleiras. A variação do nível da água de um rio é denominado de regime fluvial ou de regime do rio, tá? Em períodos chuvosos vão ocorrer as cheias. Em períodos de poucas chuvas, ou menos que o normal, né, vamos denominar de vazantes, tá? E esses dois fenômenos vão interferir diretamente na fauna e na flora daquele ambiente, né, daquela região. Depois falamos sobre a hidrografia brasileira. Gente, essa palavra hidrografia, né, acho que vocês estão aprendendo agora, é basicamente a área dentro da geografia que estuda as águas, certo? Então, os estudos das águas aqui na geografia é chamado de hidrografia. Nós vamos estudar aqui do nosso país, tá? O Brasil, ele possui uma das maiores reservas de água doce do mundo. O Brasil é de
tem um destaque muito grande, né, em rios, lagos, açudes, represas, enfim, e isso é uma característica muito boa. E considerando a forma de escoamento do rio, a gente viu que ele pode ser perene, temporário ou efêmero, né? Perenes são rios que sem interrupção no fluxo, né? Tem água o ano todo. Temporários são rios sem fluxos de água durante a estiagem, ou seja, quando a gente está na estação seca, né? Sem chuva, esse rio seca. E temos rios efêmeros, que só aparecem em ocasiões de grandes chuvas, tá? E o que que acontece? Para facilitar a administração dos recursos hídricos, né? A gente organiza os rios em redes, né, hidrográficas, certo? Ou bacias hidrográficas. Aqui no Brasil, a gente vai ter 12 grandes, né, bacias hidrográficas, tá? A gente viu que as principais vão ser na região amazônica, a gente vai ter uma, né? Nós vamos ter a região do Tocantins-Araguaia, no Parnaíba, no São Francisco, na região Atlântico-Nordeste Ocidental, na região Atlântico-Nordeste Oriental, na região Atlântico-Leste, Atlântico-Sudeste, Atlântico-Sul, região Paraguai, região Paraná e região Uruguai. Atenção, tá, gente? Não é porque região Paraguai, Uruguai que não tá no país, não, tá? É só por causa do nome do rio principal, beleza? E quais são os principais aspectos da hidrografia brasileira? A gente vai ter presença de muitos rios perenes, né, com grande abundância e volume de água. A gente fala, né, que a hidrografia brasileira é rica em rios e pobre em lagos, já que a gente tem um reduzido número de lagos, tá? Muitos rios aqui brasileiros são nascidos no continente, deságua no mar. Isso a gente vai chamar de drenagem exorreica. E rios que escoam suas águas sobre planaltos e depressões com grande potencial hidrelétrico, certo? Depois, né, nós saímos do foco dos rios e fomos falar de aquíferos. Aquíferos são formações geológicas subterrâneas que funcionam como reservatório de água, né, alimentado pelas águas das chuvas que conseguem se infiltrar até os subsolos. O Brasil, ele se destaca, né, tem uma grande concentração de reservatórios, né, de aquíferos aqui no país, onde os destaques vão ser o Guarani, certo? Os principais são o Guarani ou Alter do Chão, tanto por causa do seu volume de água, pelo seu tamanho. Mas também vamos ter o Cabeças, o Urucuia Areado e o Furnas. Beleza, gente? Depois, né, num segundo momento do nosso conteúdo, do nosso capítulo, nós vimos a importância dos oceanos, certo? Os oceanos, eles são fundamentais por serem responsáveis pelo regulamento do clima do planeta e também, né, proporcionam recursos para a humanidade, né, para a sociedade, como alimentos, remédios, serve como fonte de renda, né, emprega pessoas. Além disso, né, pode até ajudar a fortalecer a economia dos países. Os oceanos também são utilizados para o deslocamento dos navios, né, entre países, entre continentes. Então, né, acaba exercendo uma função importante para o comércio. E além disso, né, também serve como lazer, né? As praias são uma excelente opção de lazer. A maior riqueza dos oceanos, ela vai estar presente no ecossistema, certo? O seu ecossistema, ele abriga uma infinidade de espécies, né, de plantas e animais. Um exemplo importante de uma importante, né, presença do ecossistema marítimo ou marinho são as algas marinhas. Elas são responsáveis, né, por produzir mais da metade do oxigênio do planeta e, além disso, os oceanos ainda conseguem absorver o excesso de gás carbônico da atmosfera. Esses oceanos, a gente sabe, né, que ele é uma água em movimento, né? As águas dos oceanos, elas estão em constante movimento. E o que que acontece? A gente depois viu quais são os movimentos das águas oceânicas. Os oceanos e mares representam quase toda a água do planeta, cerca de 97%. Nós destacamos três importantes movimentos que essas águas realizam: ondas, marés e correntes marítimas. As ondas, né? Quem já foi na praia já conhece, né? Elas ocorrem devido à ação dos ventos. E assim, as maiores ondas mesmo, elas se localizam em mar aberto. Os movimentos das marés, ele é representado pelo vai e vem da água, né? Esse movimento, ele acontece pela influência do sol e da lua, né?
Principalmente quando as águas avançam muito no litoral e atingem sua altura máxima, a gente chama de maré alta ou maré cheia. E por outro lado, quando a maré, né, recua ao máximo, a gente chama de maré baixa. Por fim, o último movimento que a gente falou, né, foi as correntes marítimas. As correntes marítimas são o movimento de grandes fluxos de água, né, dentro de um oceano ou mar. Assim, como a circulação dos ventos, as correntes marítimas têm características importantes, como, por exemplo, influenciar os climas nas regiões que atuam, certo? Esses fluxos de água, eles não se misturam com as águas à sua volta, porque eles têm umas características próprias de salinidade, temperatura e cor, tá? Nós temos diversas correntes marítimas no mundo e nós destacamos, né, a corrente do Golfo, a corrente do Brasil, a corrente de Humboldt e a corrente de Bengala. Essas correntes, galera, elas podem ser quentes ou frias, tá? As correntes quentes se formam nas zonas equatoriais, enquanto as correntes frias, elas se formam nas regiões polares. Beleza, gente? Essa foi a nossa revisão do capítulo 5. Então, gente, nós estamos chegando ao fim dos nossos estudos do capítulo 5. E como vocês já sabem, né, nossa última atividade de cada capítulo é fazer um resumo dos conteúdos trabalhados. Atenção, galera! Para um resumo ficar eficiente, né, para atender a nossa proposta, todos os assuntos presentes ao longo do capítulo têm que estar presentes no resumo de vocês. Porém, atenção que resumo não é cópia. Explique com as suas próprias palavras os conteúdos que foram trabalhados ao longo do capítulo, tá bom? Caprichem! A gente fica por aqui. Um beijo, se cuide, até a próxima. Tchau, tchau!